aos integrantes do programa Você é Show. Convidamos para compor a mesa o excelentíssimo senhor deputado Jesuíno Boabaide, proponente desta sessão solene. A excelentíssima senhora vereadora Ada Dantas Boabaide, Câmara Municipal de Porto Velho. Convidamos também a senhora Ana Gurgax, homenageada, diretora-geral da Rede TV e idealizadora do programa Você é Show. Senhor Alessandro Lubiana, homenageado, diretor-geral do programa Você é Show. Invocando o professor de Deus, declara em nome do povo rondoniense, declara aberta a sessão solene que outorga entrega de voz louvor aos integrantes do programa Você é Show. Convidamos a todos para cantarmos o hino Céus de Rondônia, composição de Joaquim de Araújo Lima e música do doutor José de Melo e Silva. Aqueles que puderem, por gentileza, em pé. Obrigado, podem sentar. Antes das falas iniciais da palavra de sua excelência, seu deputado Jesuíno Boabaide, queremos registrar aqui a presença da senhora Janaína Brito, homenageada e apresentadora do programa, e permissão de sua excelência, seu deputado, convidando para também compor a mesa a senhora Janaína Brito, jornalista e apresentadora. Registrando também... Pois não? Pois não, pode... Saudar. Do senhor Denis Carvalho, quero me registrar a presença do senhor Denis Carvalho, diretor musical do programa, do senhor Denilson Pinheiro,
gerente de produção do programa, Karine Loureiro, produtora do programa, Tainã Silva, produtora do programa, senhora Débora Cavalcante, homenageada, Rodolfo Menezes, homenageado, Tami Von Rondol, homenageada, Marcelo e Wallison Viola, dupla musical, homenageada também e vencedora. E antes mesmo de sua excelência falar, nós vamos assistir um vídeo sobre o programa. O Denis, podia alguém também compor a mesa? Quem, excelência? Denis Carvalho, que ele foi o diretor musical? Isso, pois não. Pra passear. Quem nunca foi deitar mais cedo só pra ver se a dor sumia ao acordar? Amar levar nosso amor, embora o choro, embora eu não vou. Quando o caos se fez, a inversão se repartiu. Quem achava bom hoje enxergo que não via. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis no dia e a vida aqui é dia sem explicação. É uma ilusão querer que a vida seja sempre linda, com estrelas coloridas. Usa quer te acender. Filho, eu estava esperando você. Baby, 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 baby. Se Deus fez outra de você, tá decorando a casa dele. Ele não vai deixar descer. Eu batendo e quebrando outra promessa. Eu guardei a fé, lutei o bom combate, sim, é. Ainda que nunca houve amor entre nós. Ainda sou o mesmo bobo apaixonado. Se eu estou errado,
som do carro pra torar. It's what I regret the ocean blue. Com a palavra, Sua Excelência, seu deputado Jesuíno Boabide. Em primeiro lugar, desejo bom dia a todos, né? É um prazer tê-los aqui conosco. Está a presença da senhora Ana Gurgas, diretora-geral da Rede TV e idealizadora do programa Você é Show. Alessandro Lubiana, diretor-geral do programa Você é Show. Janaína Brito, apresentadora, e é diretora também, né, do programa também? A Emily, né? A Emily não veio, né? Está em Cuba, olha aí. Então, registrar também. Foi também a Emily, também, que foi uma das coordenadoras, né? E o Denis Carvalho, diretor musical do programa. Então, para nós, do Estado de Rondônia, ver um primeiro reality show dessa magnitude foi de extrema importância. E até em conversa, tanto com a Ada, a gente falou, a Assembleia Legislativa tem, sim, seu papel fundamental de agraciar as pessoas, né, que levam, que propagam o nome do nosso Estado de forma positiva. Então, chegou aí uma participação que nós podemos assistir e ver. Inclusive, eu apoiei assim, nas redes sociais uma grande pessoa, que é a Débora, né, que eu vi praticamente crescer junto com a mãe dela. Então, são coisas que a Josi... Mas, assim, foi muito independente, viu, Ana? Foi muito um negócio que ficou marcado e esperamos que possa continuar tendo constantemente no Estado programas desse tipo, né? E a gente hoje, a Assembleia Legislativa, a qual nós temos essa outorga de uma comenda, né, de entregar para vocês aí esse voto de louvor. Então, nós tivemos o primeiro, o segundo, o terceiro lugar, foi muito... Eu também gosto da música sertaneja, então os dois foi boa também, ficou marcado. Foram três pessoas que participaram da final, que a gente viu que ficou bem acirrada e depois despencaram aí com muita votação, ficou bem... Estava no primeiro momento acirrado, depois foi quase 100 mil, né? Eu acho que foi quase 100 mil a diferença. Mas parabéns a todos. E... eu vou passar a palavra agora. Tem que passar a palavra, né? A vereadora Ada Dantas vai fazer uso. Né? Registrar também e agradecer a presença dos funcionários da Rede TV. Olá, bom dia a todos. Sou vereadora Ada Dantas, para quem não me conhece. Hoje, para mim, é uma honra poder homenagear a todos vocês, os talentos que foram descobertos através desse programa Você é Show, né? E, assim, parabenizar a Janaína Brito, o Denis, né, que é todo o percussor de tudo isso também, né, na direção musical. E também parabenizar a Ana Gurga, que se foi, né, a grande chave de tudo isso, né? E o Alessandro Lubiana, né, que é o diretor hoje do comercial da RedeTV, não é isso? Eu queria entender. Bom, gente, parabenizar o primeiro, segundo e terceiro lugar e todos os demais, né, que participaram do programa. Dizer que hoje, por que nós escolhemos o dia 16 de abril? Porque é o dia da voz. Né? A voz, ela é essencial para tudo, para a comunicação. Através dela é que nós conseguimos definir se a pessoa está de bom humor, se está mal-humorada. Através dela a gente consegue uma série de outras, né, situações, detectar, inclusive, impedir um mal maior, né? Porque a gente consegue, através da voz, dar um conselho, né, de amigo, levar o que a gente tem de melhor, que a gente transmite o nosso sentimento através da voz. E foi isso que vocês conseguiram fazer através desse programa. Eu acompanhei também o Rodolfinho, né, assim que ficou conhecido, Rodolfinho, vários outros, né, a Marina não está aqui, e os meninos deram show, e eu não posso deixar de falar também da Von Rondon, também, que eu gostei muito, e da Débora, né, que eu conheço aí desde criança, né, parabenizar a mãe dela, Josi, que já incentivou, que a Débora, gente, por incrível que pareça, era uma gasguitinha dentro de casa, ela cantava muito já, então já apresentou os primeiros passos, né, de que poderia vir a ser essa grande cantora.
E agradecer, gente. Agradecer porque o nosso estado de Rondônia carece desse tipo de ação, né, por parte dos nossos representantes, por parte de todas as áreas. E quando a Rede TV ela traz esse incentivo à cultura, à arte, é um diferencial. Então, eu tenho que parabenizar a todos os senhores representantes da Rede TV. E sejam todos bem-vindos, vai ser uma honra para nós entregar essa moção de aplauso, esse voto de louvor a todos vocês. Muito obrigada, tenham todos um bom dia. E aqui a gente também tem que fazer um registro, que às vezes as pessoas não aparecem, né? Eu perguntei quem é que foi o idealizador mesmo disso. E quem foi mesmo que deu a ideia foi o senador Assi. É ele que foi, falou, é tipo assim, igual a mim, né? Ele fala, Ada, eu quero tal coisa, Ada, se vira, vai lá e desenrola esse negócio para mim. E é assim que acontece. Então a gente tem que fazer o registro também do senador Assi, que foi que falou pro pessoal, dona Ana, esposa, o Lubiana, eu quero um programa nessa espécie aí, um reality show de música. E conseguiu. Então, parabenizar também o senador Assi por ter dado essa ideia que, para mim, já pegou, viu? Já pegou. Ok. Convidamos à frente, Sua Excelência, seu deputado Jesuíno Boabaide, também a excelentíssima senhora vereadora Ada Dantas Boabaide, para a entrega do voto de louvor. Convidamos a senhora Ana Gurgax, diretora-geral da Rede TV Rondônia e idealizadora do programa, para receber o voto de louvor. Senhor Alessandro Lubiana, diretor-geral do programa. O Leomar está aí? Ah, não, né? Isso. Convidamos o senhor Denis Carvalho, diretor musical. Janaína Brito, apresentadora. Essa Janaína. Assim, voltem para lá, a câmera. Senhor Denilson Pinheiro, gerente de produção. Karine Loureiro, produtora. Registramos a presença da senhora Mara Valverde, do Canta Mulher. Tainã Silva, produtora. Aí não. Finalistas, Débora Cavalcante.
Lembrando que logo após, nós vamos tirar uma fotografia todos juntos e retornam à mesa, tá? Convidamos também Rodolfo Menezes. Tami Von Rondou. Vencedores, Marcelo Silva e Wallison Viola. Temos ainda o Marlo Mariano, ele é produtor. Pedimos por gentileza agora, juntem-se ao deputado e à vereadora para com a foto no geral, tá? Depois que registrar. Isso. Agora, né? Agora. Vamos lá, dupla. Dupla vencedora. Tami. A Débora, a Tami. Retorna, ele vai falar. Ah, ótimo. Onde é que eu fico? Só um minutinho. Pega a angular. Pega, né? Tá. Convidamos a todos a retornarem, por gentileza, aos seus lugares, para a sequência desta... Ah, só um minutinho, ainda tem o colega lá em cima. Ok, retornem aos seus lugares, por gentileza, para continuarmos com a sessão solene de homenagem, proponente, Sua Excelência, seu deputado Jesuíno Boabide, programa Você é Show, da Rede TV Rondônia. Agora com a fala, o diretor-geral do programa, Alessandro Biana. Bom dia a todos. É com muita alegria que nós viemos até a Assembleia Legislativa para receber a homenagem da Câmara de Vereadores, através da vereadora Arada Dantas, a moção de aplauso e o voto de louvor do deputado Jesuíno Boabide. Quero cumprimentar os parlamentares pelo trabalho que desempenham em Rondônia, pelo apoio à cultura e pelo esporte, que vai de encontro com o que a Rede TV e o SGC, o Sistema Gurgax, faz. Quero cumprimentar a dona Ana Gurgax, a nossa diretora-geral. Em nome dela, cumprimentar a diretoria, o seu Assis Gurgax, está em Cascavel, provavelmente acompanhando, porque nós estamos ao vivo para todo o estado e no satélite também. Cumprimentar o senador Assir, que realmente foi dele a designação de pensar num programa, na maneira de homenagear
os talentos de Rondônia. E foi isso que a RedeTV fez, abriu espaço para a gente encontrar o que já existe em Rondônia, mas que às vezes não aparece e não tem a oportunidade. Cumprimentar o Denis Carvalho, tive a grata satisfação de conhecer há pouco tempo, mas faz um belíssimo trabalho. Denis, muito obrigado por estar com a gente nas horas difíceis, não podia deixar de estar aqui também nas horas de comemorar. Obrigado, Denis. A Janaína, e em nome da Janaína, cumprimentar todos os nossos colaboradores. Muito obrigado pelo apoio que vocês deram. Essa homenagem, ela ratifica, ela confirma o que vocês, os finalistas e os 30 participantes que nós mostramos aqui, foram 420 inscritos no programa, selecionados 30, e poderíamos selecionar mais 100, do mesmo nível de vocês. Quando chegamos na semifinal, qualquer um que ganhasse o programa estaria entregue em boas mãos, porque são talentos brilhantes que nós temos, mas num programa como esse, alguém tem que ganhar, e para alguém ganhar, outros perdem o título de primeiro lugar. Mas no caso do Você é Show, vocês ganharam, todos ganharam, porque vocês têm hoje um portfólio para apresentar. Vocês foram vistos no estado de Rondônia. As pessoas e nós vamos trabalhar na RedeTV para que valorizem os talentos de Rondônia, que as empresas possam valorizar os talentos de Rondônia. Nós vamos conversar com as feiras agropecuárias, deputado e vereadora, para que olhem para os talentos de Rondônia, porque o que vocês fizeram na final e na semifinal são dignos assim, de aplausos, porque realmente nos surpreenderam. Porque até nós, que quando recebemos a missão do senador Assir para criar o programa, para definir as regras, para sentar com a equipe, para conversar, a gente sabia que tinha talento em Rondônia, mas não nesse nível. A dupla vencedora, por exemplo, se apresentou no Ratinho, no programa em rede nacional do SBT, e foi aplaudida. Então, nesse nível de música e de talento que nós temos em Rondônia. E nós queremos muito agradecer a vocês, porque, e essa homenagem não é para nós, nós recebemos aqui a honraria com muito carinho e alegria, mas isso que a gente está fazendo, eu tenho certeza que é a intenção do deputado Jesuíno e a intenção da vereadora Ada Dantas, é de ainda mais valorizar. É muito importante a gente vir nessa Casa de Leis receber uma homenagem. Vocês que saíram de Alto Paraíso, a Tami de Cacoal, os de Porto Velho, nós recebemos inscrição dos 38 municípios de Rondônia. Então, isso é para valorizar o trabalho de vocês. Quero aproveitar também e dizer e agradecer à diretoria, através do presidente do grupo todo, que é o seu Assis Gurgax, porque um projeto como esse não é fácil, é um projeto caro, é um projeto audacioso, nunca feito por uma televisão regional, local. Nós estamos falando de trazer 30 cantores para Porto Velho, nós estamos falando de investimento de mais de 300 mil reais num programa como esse. É um investimento altíssimo. O prêmio para dupla, o prêmio no carro lá no valor de 26 mil reais, é a parte menor, porque existe muito investimento que a televisão faz, fez e continuará fazendo para descobrir os talentos de Rondônia. Então eu quero agradecer o seu Assis, o Assir, Gurgax, a dona Ana, porque se não fosse o esforço deles, nós não faríamos, porque não é fácil fazer, porque nunca ninguém fez. Foi feito agora porque alguém colocou a mão na massa para ir atrás de patrocinadores, para fazer investimentos próprios, como é a marca da Eucatur. A Eucatur sempre transportou os times de futebol em Rondônia antes do campeonato ter o glamour que é hoje. Hoje o campeonato é patrocinado pela Caixa Econômica, tem empresas nacionais, mas lá atrás a Eucatur começou o patrocínio aos times de futebol e continua até hoje. É a empresa que transporta todos os clubes de Rondônia e foi a empresa que transportou os cantores, os artistas que vieram para Porto Velho também. Mas não é só isso, faz muito mais pelo estado de Rondônia e a gente quer agradecer porque a televisão, não só nós, os nossos concorrentes vivem de patrocinadores, de empresas como a Eucatur e os patrocinadores do Você é Show,
que apoiam a cultura e que apoiam o esporte no estado de Rondônia. Quero, para encerrar, fazer um último agradecimento ao Liomar dos Santos Carvalho, um dos diretores homenageados. Também com ele troquei muita informação e me deu muito apoio para que a gente chegasse a concluir esse projeto do Você é Show. Muito obrigado, Zita, que chegou no início do projeto com a gente também, aos nossos executivos de venda, departamento comercial, e a todos os familiares que compreenderam também, os familiares dos cantores, dos artistas, que compreenderam o projeto. Gente, vocês foram os primeiros participantes do primeiro Você é Show. Outros Você é Show virão. Portanto, vocês fizeram história. Obrigado, Lubiana. Agora com a fala, a senhora Ana Gurgas, diretora-geral da RTV. Tá. Eu gostaria de fazer uma entrega do troféu, convidar a dona Ana para fazer a entrega de um troféu do Você é Show ao deputado Jesuíno Boabaide e à vereadora Ada Dantas, porque eles também são shows, né, pessoal? Aproveitar, pode ser lá na frente. Aproveitar e agradecer, enquanto faz aí a homenagem ao deputado e à vereadora, agradecer o trabalho de vocês como parlamentar. E é muito singela a nossa homenagem à vereadora. Pois não, fique à vontade. A equipe da Rede TV. Ok, vocês lendo lá para o outro lado. Ok. Tá bom, tá bom. Ok, então podem retornar aos seus lugares, por gentileza. E continua a palavra, Sua Excelência, seu deputado Jesuíno Boabaide. Agora com a fala, a senhora Ana Gurgas, diretora-geral, idealizadora do programa Você Achou. Bom dia a todos. Eu quero, primeiramente, cumprimentar o deputado Jesuíno, que tem feito um brilhante trabalho como deputado e está prestando esse voto de louvor para essa nossa grande equipe da Rede TV. Eu fico muito feliz, viu, deputado, de você valorizar o trabalho e as coisas da nossa gente. Obrigada. Quero cumprimentar a vereadora Ada também, pelo carinho com que ela também está nos homenageando. Foi um prazer conhecê-la. E que bom que tem pessoas que olham para a cultura do nosso estado. A gente fica muito feliz. Meu companheiro de trabalho, Lubiana, que temos juntos enfrentado grandes desafios na Rede TV. Não é fácil você fazer jornalismo e televisão, né? Num estado que ainda é pequeno e nem sempre a gente consegue o apoio da equipe como nós temos da Rede TV. Então, a gente fica muito feliz, Lubiana, de ter você junto com a gente. Quero cumprimentar a Jana, como se chama, Janaína, né? A gente chama de Jana carinhosamente, pela brilhante apresentação do Você é Show, né? Foi muito bom, audiência maravilhosa, e isso nos orgulha muito. O Denis, que eu tive prazer de conhecer há pouco tempo, adorei aquela música do rock lá, viu? Você é Show, adorei. Eu quero um DVD daquela música, eu quero levar para o seu Assis, porque achei muito legal, aquele encerramento ficou muito bacana.
Quero cumprimentar os nossos vencedores lá de Alto Paraíso, Marcelo Silva e o Alisson Viola. Que bom, né? Eu fiquei muito feliz de ver a imparcialidade, deputado, com que esse programa foi feito. Você vê que nós tivemos finalistas de Alto Paraíso, Porto Velho, Cacoal, Jaru e Pimenta. Então, você vê como o nosso estado ficou bem representado nessa final, né? Quero cumprimentar a Débora Cavalcante, que tive o prazer de conhecer sua mãe também na final, uma pessoa maravilhosa. A Tami, de Cacoal, que estava muito bem cotada, né, Tami? Mas no finalzinho deu uma enroscada, mas a torcida de Cacoal era grande, porque até eu recebi mensagem, olha, vota em Cacoal. Falei, eu não posso votar em ninguém, eu sou a única que não posso votar. Rodolfo Menezes, também aqui de Porto Velho, parabéns, Rodolfo. E a gente fica muito feliz de ver que nós temos jovens talentos, bons talentos no nosso estado. Quero cumprimentar toda a nossa equipe que está aqui, da Rede TV, e dizer para vocês que nós nos orgulhamos muito de ter uma equipe, deputada e vereadora, que veste a camisa. Sabe, eu estava lembrando com a Cir, quando a Emily, que não está aqui, que foi uma das responsáveis pelo sucesso do programa também, começou na Rede TV, ela era assistente de maquiagem, para vocês terem uma ideia. Né? Isso há 13 anos atrás, 12 anos, algum tempo atrás. A Cir falou, nossa, Ana, quando a gente ia, ela que ajudava lá, porque a gente não tinha maquiador, não tinha essas coisas, não. Então, assim, olha o crescimento dessa pessoa dentro da Rede TV. E assim como ela, muitos de vocês também começaram como auxiliares e hoje são produtores, são repórteres, são apresentadores, grandes cinegrafistas, né? Aquele pessoal que fica atrás no Twitter também, que, enfim, eu falo que nós somos uma equipe, desde aquela senhora querida que faz o nosso cafezinho, até a Lumbiana, todos são importantes para nós. E é por isso que a Rede TV tem sido um sucesso e tem dado certo, porque tem uma equipe comprometida. Mas a gente não pode deixar de agradecer, deputado e vereadora, de ver a importância de dois grandes políticos aqui de Porto Velho estar valorizando a nossa cultura. Eu fico muito feliz por essa homenagem. Lógico, a gente fica... orgulhosa por ser a empresária que está à frente, mas essa equipe que faz as coisas acontecerem, ver vocês valorizando essa equipe me orgulha muito, porque são eles que fazem a Rede TV, são eles que tocam a Rede TV. Né? A gente dá o empurrão, como a Lubiana falou, às vezes o impulso, até muitas vezes financeiro, mas quem faz o sucesso da Rede TV são eles. Então eu fico muito feliz de ver que tem pessoas que olham para a nossa cultura, que valorizam os nossos talentos, valorizam os nossos cantores. Fiquei feliz de ver alguns dos finalistas aqui. Dizer para vocês que, como a Lubiana falou, o carro foi importante. É um prêmio bom, mas o mais importante todos vocês tiveram, que foi a audiência, que foi a divulgação, que foi poder mostrar a qualidade do trabalho de vocês. Esse foi o maior prêmio, não só para a Rede TV, mas eu tenho certeza que para vocês também, de poder ficar conhecido no nosso estado. E nós vamos trabalhar, como a Lubiana bem falou, nós vamos trabalhar, sim, para que os nossos talentos de Rondônia sejam cada vez mais valorizados. Essa é a nossa missão, é a missão da Rede TV. E agora eu vi que tem dois grandes companheiros aqui que vão nos ajudar também a estar divulgando e valorizando. Um abraço a todos vocês. Convidamos o senhor Lubiana para também homenagear a senhora Ana Gurgs, que é com o troféu do programa. Né? Convido a sua excelência, o senhor deputado e a senhora vereadora a ficar em pé aqui para que nós possamos registrar a senhora. É isso aqui. Lá no Biano. Registrar lá, Lubiana. Também. Podem ir os guardas. Isto. Homenageada também com o troféu.
Dona Débora Cavalcante, prepare aí para que você possa também nos prestigiar com uma melodia, né? Com uma moda de viola, digamos assim. Tá certo? Assim, os meninos vão acompanhar? Podem retornar, por gentileza. Não vou falar não, porque registra aqui, né? Então é gospel. Pois não. Com a permissão de sua excelência, senhor deputado Jesuíno Boabaide, nós convidamos a Débora Cavalcante para uma apresentação musical. Então vai ser a capela, né? Mas cadê? Então tá. Vou cantar uma aleatória aqui que eu gosto muito. Ei, por que você não olha pro poder do meu Jesus? Quando as lutas vêm roubar a tua paz, Ele tudo sabe, conhece os teus problemas, tuas dificuldades, tuas tristezas. Entregue tudo a Ele, com fé e esperança, porque bem cedo tudo vai mudar. Vou tomar sonho. Bom, e agora, senhoras e senhores, a dupla vencedora, Marcelo Silva e Alisson Viola. Tem um microfone aqui, não quero ir com violão? Bom, primeiro a gente quer agradecer a todos que nos apoiaram aqui. E vamos fazer uma música gospel que a gente teve a oportunidade de fazer no programa. Nosso forte é o sertanejo, mas também o gospel faz parte. Vamos fazer um trechinho dela então, Último Julgamento. Senta aqui nesse banco, pertinho de mim, vamos conversar. Será que você tem coragem de olhar nos meus olhos e me encarar? Agora chegou sua vez, você vai pagar. Eu sou a própria verdade, chegou o momento, eu vou te julgar. Pedi pra você não matar, nem para roubar, roubou e matou. Pedi pra você agasalhar, a quem tinha frio, você não agasalhou. Pedi para não levantar, falso testemunho, você levantou. A vida de muitos coitados você destruiu, você arrasou. Obrigado. Eu queria também ouvir os dois, os outros estão aqui, prestigiar também. Pois não, excelência. A Tami e o Rodolfo. Pode vir, Tami, cantar. Pode vir, Tami. Ah, primeiro ele? Primeiro ele, então. Pois não, excelência. E logo após, quebrando o protocolo, e por permissão de sua excelência, seu deputado Jesuíno, a Janaína Brito vai falar, tá?
Caramba! Bom dia a todos. Bom, eu vou cantar para vocês nessa manhã um trecho da música que foi a música que me colocou dentro do programa, que foi minha música de inscrição. Vou te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor, é impossível ser feliz sozinho. O resto é mar, é tudo que eu não sei contar. São coisas lindas que eu tenho pra te dar. Vim de mansinho a brisa e me diz, é impossível ser feliz sozinho. Da primeira vez era cidade, da segunda ao cais a eternidade. Agora eu já sei da onda que se ergueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar. O amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Obrigada. Rodolfo, é contigo agora. Rodolfo Menezes. Bom, gente, bom dia a todo mundo, primeiro. Vou cantar uma autoral. Desculpa qualquer coisa, eu tô um pouquinho rouco. Mas vamos lá. Meu amor, desde o momento em que eu te vi, eu não soube o que fazer, estremeci. Você sempre tão bela sem se esforçar, que eu esqueci até o idioma a falar. Você sorriu e perguntou, tá tudo bem? Eu pensei, é um anjo, oh meu Deus, amém. Era inacreditável tudo que eu sonhei, diante dos meus olhos eu até babei. Mas talvez eu só queira ter você aqui pra me guiar, com tuas asas me iluminar. Bom, com a permissão de sua excelência, senhor deputado Jesuíno, quebrando o protocolo, com a palavra Janaína Brito, apresentadora, jornalista, radialista, mestre de cerimônias. Como diria no Você Show, boa noite, gente! Aqui é bom dia, né? Com muita alegria, com muito entusiasmo. Eu precisava falar, quebrar esse protocolo aqui, eu precisava, senão não ia ser eu. Falar nesse microfone, primeiramente para agradecer. Primeiramente, antes de tudo, agradecer a direção do programa, em nome da nossa querida Ana e também Lubiana, e que vocês levem esse agradecimento lá para cima. Mas agradecer principalmente pela confiança. E quando eu agradeço a confiança, eu agradeço a confiança pelo que a dona Ana falou aqui agorinha, que a minha colega, Emily Souza, começou lá retocando maquiagem nos bastidores. E é por isso que eu gostaria de agradecer, porque eu também tive uma oportunidade na Rede TV. E eu... Olha, o nosso senador, gente, aqui, a Sergúlia. Bom dia! Tudo bom? Daqui a pouco eu deixo você falar também. Eu prometo. Já aproveito para agradecer. Tinha mandado a dona Ana levar meu agradecimento, já agradeço agora pessoalmente. Então, por quê? RedeTV Rondônia foi o lugar onde abriu as portas para mim. Eu fui uma criança da idade da minha filha, que está ali hoje com 10 anos, que sempre disse para todos que eu trabalharia na televisão.
quando eu era criança, imaginava ser atriz. Depois, crescendo no estado de Rondônia, escolhi a comunicação, porque vi que eu podia passar toda a minha verdade. E a RedeTV Rondônia foi um lugar onde eu fui convidada para trabalhar. E quando eu fui entrevistada na época pelo Solano, ele me disse assim: eu estou curioso para saber quem é você, porque tem 10 currículos seu aqui comigo. Aí eu falei: mas eu não trouxe nenhum. Ele falou: trouxeram para você. Então, ele falou: você tem coragem de fazer ao vivo? Eu falei: eu nunca fiz, mas é algo que eu quero tanto na minha vida, que coragem eu tenho. E no outro dia de manhã, eu fui fazer ao vivo, no meio da 7 de setembro, trabalhar no programa Toda Manhã, que hoje, inclusive, eu apresentei no lugar da Emily Souza. Então, eu só tenho a palavra gratidão pela oportunidade de fazer o que eu amo todos os dias. Ontem eu me deparei numa situação com um profissional que não estava feliz no trabalho dele. E a primeira coisa que eu pensei foi isso. Falei: graças a Deus eu tenho a oportunidade de trabalhar com o que eu amo. Porque eu acordo todo dia de bom humor. Tem gente que acha que é mentira. Mas eu vou trabalhar e eu faço histórias e eu falo: gente, bom dia! E as pessoas falam: mentira que você acorda assim. O meu marido está bem ali, ó, ele sabe. Então... mas é por quê? Porque eu faço o que eu amo. E é graças à RedeTV que me deu essa oportunidade. E que, mais do que isso, eu comecei no jornalismo, me especializei lá dentro, fui crescendo, fui para o Shop TV, para um canal de vendas, e agora eu tive a oportunidade de estar ali como âncora de um programa de música. Porque, assim, eu respeito o jornalismo, adoro, mas eu não gosto de dar notícia ruim. Entendeu? Não gosto. E quando eu pude ter a oportunidade de estar ali só falando de talentos, e que talentos! Gente, quando chegaram as 420 inscrições, a gente fez assim, ó. Porque a gente esperava 100, no máximo. Eram 420, nós passamos 3 dias, o dia inteiro ouvindo eles, e assim, apavorados, porque a gente falou: como é que faz? Eram 420 pessoas, 300 eram bons. Então, assim, foi surpreendente você show em todos os aspectos. Por ser primeiro, por ser pioneiro, por a gente não ter ideia de como é que fazia, mas a gente fez. A gente colocou a cara tapa de todos os profissionais, da direção até o câmera, que não sabia exatamente qual era o enquadramento. A gente foi aprendendo. No início, a gente teve ali as críticas, e o que a gente fez com elas? A gente pegou tudinho, aprendeu, e devolveu na segunda semana um programa bom. Eu tenho muito orgulho disso, eu precisava vir aqui falar isso. Porque a gente tem pessoas ali que não vão lá e debater crítica. Falar: não, vocês não podem falar da RedeTV. Não, é muito obrigada. Muito obrigada pela dica, pelo apoio. Nós vamos melhorar. E eu falei isso no Facebook. No dia que eu ouvi a crítica, eu falei assim: só erra quem faz. Quem está lá na sua casa, planejando, sonhando, mas não coloca em prática, não acerta. Então, só erra quem faz. Parabéns à RedeTV por ter feito, e fez bem feito, e eu estou muito orgulhosa de estar ali. Eu tive a oportunidade de conhecer 30 talentos. Posso repetir tudo que eu repeti todas as vezes? Eu sou fã de cada um. Não tinha como, gente. Eles subiam no palco, eu arrepiava, e eu falava: e agora? A gente teve jurados ali, 2, que eu também quero agradecer aqui, viu, Lubiana? Os jurados, 2 que estavam sempre conosco, Marcelo Yamazaki e o nosso querido Oséias Araújo, das Faculdades Vinca. Eles foram os que acompanharam todos os talentos. Outros 2 eram artísticos, também técnicos, mas a gente ia renovando para ter também ideias diferentes. Tivemos o público maravilhoso, que agora está assistindo a gente pelo Facebook, que na final... foram mais de 1.300.000 votos. Palmas para esse público, gente. É muita coisa, era inimaginável. Eu tenho certeza que o Lubiana não imaginava que a gente alcançaria esse tanto de votos na internet. Então, assim, isso colocou a RedeTV num nível, com certeza, muito grande. E o que a gente tem que fazer agora é continuar. E, mais uma vez, quem faz, faz bem feito, e quem continua, faz melhor ainda. E a gente quer o apoio de vocês para continuar fazendo tudo isso. Quero agradecer também a presença do Frank, que está aqui. Ele, que é técnico de som, áudio, vídeo, estava lá com a gente, dando todo o suporte. Foi uma das pessoas que veio para o projeto para agregar, para trazer toda a sua sabedoria. Eu vou contar, tá, Frank? Um dia a gente estava lá, eu estava segurando o microfone. Eu tenho vício, segurei o microfone assim. E não saía a voz.
O Franklin, em vez de ir lá e chamar minha atenção e falar, Janaína, é assim. Ele falou, me chamou, abriu o microfone na minha frente, explicou como o microfone funcionava. E aí eu entendi por que eu tinha que fazer isso. Então, isso é profissional. Não é a pessoa que manda, é a pessoa que ensina. Isso eu aprendo todos os dias com vocês. Muito obrigada, RedeTV. Você é show! Registrar agora a presença do senador Assir Gugas e o nosso companheiro aqui de parlamento, o deputado Ayrton, que agora já vai falar. Só tem, já agora. Bom dia, presidente Jesuíno Boabade. Quero saudar aqui também a nossa vereadora, a senhora Ada Dantas Boabade, a diretora do geral da RedeTV e diretora do programa Você Achou, Ana Gurgas, Alessandra Lubiana, a Janaína Brito, parabéns, Janaína, ao Denis e ao senador Assir Gurgas, fazer uma saudação. Saudar aqui os funcionários da casa, da Assembleia Legislativa, todos, pessoal que está aqui da RedeTV também, que vieram acompanhar essa bela homenagem, né, do programa Você Achou, e também o pessoal que está na plateia. Parabenizar você, deputado Jesuíno, e a vereadora Ada Dantas, né, pelo esse grande trabalho e reconhecimento, né, desse show. Eu assisti várias vezes lá no interior, porque a gente mora no interior, apresentação, são talentos descobertos e muito importante para o nosso estado. Nós não temos diferença de pessoas no sul, nós podemos ser menos ou mais, mas temos capacidade de igualar as nossas, as pessoas que conseguem sucesso também lá fora do nosso estado de Rondônia, né? Então nós não podemos nos menosprezar porque nós somos, talvez, porque moramos em Rondônia. Não, nós temos a mesma capacidade de conseguir ter destaque a nível nacional também através de ser rondonense, porque não há diferença entre ser humano, a não ser, talvez, um trabalho diferente, uma qualidade de trabalhos lá que possam, talvez, até ter destaque. E talvez nós, por sermos pequenos, né, um estado que tem 1.800.000 habitantes, talvez não tenhamos essa condição de chegar lá, mas nós temos talentos aqui em Rondônia. Eu sempre falo muito no esporte, né? No esporte, as nossas crianças que estão aí se destacando no esporte podem ser um jogador, como o Neymar, pode ser, porque nós somos iguais, né? O treinamento talvez seja melhor lá, né? Essas coisas, as condições são melhores, favoráveis, tenham mais facilidade, mas nós temos, nós somos iguais, nós não temos diferença. Então, por isso, eu quero parabenizar a Janaína, a Ana, idealizadora desse grande evento. Ana, parabéns, a gente sabe da visão que você tem, né, futurista e também de momento presente, de fazer um grande trabalho à frente da RedeTV, na direção, e seus colaboradores, junto com Lubiana, a todos os colaboradores, colega aqui da RedeTV. Olha, também se não tem vocês para estar lá ajudando e tal, não tem jeito, né? Mas olha, foi um sucesso, a gente assistiu no interior, acompanhávamos sempre que podíamos, né? não estando aqui na capital, mas em Paraná a gente assistia. Então vimos que foi um grande trabalho. Mais uma vez, deputado Jesuíno, vereadora Ada, parabéns, parabéns Ana, parabéns a todo o grupo, todos os colaboradores da RedeTV, pelo grande sucesso que alcançou Você Achou. Parabéns, Janaína, um grande abraço e bom dia. Agora, com a fala, o senador Assir Gugas. Bom dia a todos aqui presentes, as senhoras e os senhores, nosso amigo deputado Jesuíno, proponente dessa sessão solene de homenagem. Também a senhora vereadora Ada Dantas, vereadora da nossa capital, Porto Velho. Minha saudação à minha esposa, Ana Maria, ao Alessandro Lubiana, à Janaína, foi apresentadora do programa Você Achou, e ao Denis, diretor musical do programa Você Achou. Eu tenho colocado sempre da importância da imprensa na vida de todos nós. A vida de nós políticos, de nós empresários, de nós rondonienses, de nós brasileiros, a imprensa tem
um papel fundamental na vida de todos nós. E a Rede TV tem feito um papel, um trabalho importantíssimo na informação, através de programas jornalísticos, programas de conhecimento e agora com esse programa Você é Show. Mas o que faz a diferença do sucesso é levar a verdade através da imparcialidade. Esse trabalho sério, esse trabalho correto, com total imparcialidade, é que faz a diferença e que fez o sucesso desse, vamos dizer assim, programa Você é Show. Então, eu quero cumprimentar a todos que participaram desse programa. Nós temos aqui alguns nomes. O nosso Marcelo Silva e Wallison Viola, é isso? Wallison. Wallison Viola, que foram a dupla vencedora da primeira etapa. Eu já pedi para que toda a equipe já comece a trabalhar na segunda etapa do Rondônia Você é Show. Isso é importante. Uma atividade como essa deu visibilidade maior à capacidade de todos vocês, da Débora também, Débora Cavalcante, da Tami de Cacoal, do Rodolfo Menezes de Porto Velho. Então, a função desse programa é dar visibilidade para que vocês possam mostrar, não só ao estado de Rondônia, mas ao Brasil, a capacidade de vocês. E o sucesso de vocês é o sucesso da Rede TV, é o sucesso do nosso estado, é o sucesso dos municípios de vocês. E olha que bacana, foram 1.300.000 pessoas que votaram. Levando em conta, deputado Genuíno, que nós temos 1.700.000 habitantes, né, deputado Ayrton? No estado de Rondônia, 1.300.000 pessoas participaram desta etapa da Rondônia, de Você é Show. Então, eu desejo sucesso a toda a equipe técnica da Rede TV, desde o Lubiana, a Janaína, aos câmeras também, a toda a equipe. É um conjunto, não é só quem está à frente das câmeras, né, gente? Se não for o sucesso, o profissionalismo do câmera, por exemplo, nós não teríamos alcançado esse sucesso. E desejo também aos participantes um grande sucesso na sua carreira artística. Eu entendo que vocês passaram a ser muito mais importantes depois desse programa. Quero que vocês continuem todo esse trabalho para que nós possamos mostrar ao Brasil que aqui em Rondônia nós temos grandes profissionais, grandes artistas, artistas que nos orgulham a cada dia, a cada apresentação. Orgulham o nosso estado, orgulham os nossos municípios, orgulham os seus segmentos, e é essa a grande função da comunicação, mostrar ao estado e ao Brasil que Rondônia tem grandes profissionais. Muito obrigado, um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser. Depois eu quero que o João, vou fazer uma entrega depois para o João e para a Emily no gabinete, para ficar registrado também a presença de todos. E os jurados também, que eu acredito que é importante, os jurados que tiveram, pelo menos no último, né, que fizeram a última apresentação. Né? Foram fixos? O Yamazaki. Então depois tu me dá o nome deles, tá bom? No mais, gente, eu queria agradecer e parabenizar novamente a todos que estiveram presentes, ao senador aqui, que foi... Ninguém sabia que ele vinha, nem o deputado Ayrton. Eu ia falar por último, o deputado Ayrton é também um grande homem aqui também, um grande deputado que tem uma atuação diferenciada, viu, deputado? Eu tenho muito respeito pelo senhor. E não somente pela sua postura, não somente pela a pessoa que o senhor é. Então, eu tenho
muito apreço e respeito. Os demais também, a gente tem boa relação, a gente tem bom contato, a gente sempre deixa bem registrado que essa legislatura é diferenciada. Quanto à questão do apoio, tanto com o Benício aqui, senador, a questão da televisão, a mídia, ela é muito importante para propagar as coisas boas que Rondônia tem. Só não tem só desgraça, não. O que a gente vê aí, infelizmente, quando a imprensa divulga, são questões negativas, né? E propaga de uma forma muito, muito assim, ruim para o nosso estado, às vezes. Mas a gente faz por merecer, ou vocês fazem por merecer, a Rede TV, que encabeçou esse projeto, que bem disse a dona Ana também, vai continuar, o senador também disse que vai continuar, já afirmou que vai continuar. Esperamos em breve também que outros talentos possam aí surgir e levar o nome de Rondônia para outros rincões aí dessa vida. Então, no mais, agora a gente tem um coquetel, que é quase um almoço, né, 11 horas da manhã. Sim, podia ser. A gente registra aqui uma foto, todo mundo aqui com registro com todos, né? Eu acho que é importante. Tá? Você queria falar? Pode ser. Pode vir daqui, ó. Bom dia, sou Mara Valverde, sou do Canta Mulher. O Canta Mulher tem 26 anos e eu fico muito feliz, senador Assi, Ana Gugas, deputado Ayrton, vereadora Ada, deputado Jesuíno, por fazer esse momento com vocês, com os cantores, que inclusive também o Canta teve 30 cantoras. E teve duas Você é Show, que foi a Laís, né, Fernandes, tem uma voz linda, cantora daqui da nossa cidade. E também a Marina Reis, que ficou em terceiro lugar. Então, eu tenho muito orgulho de ser dessa terra, de ter, né, participei, agradeço, Ana, acompanhei você no final lá, inclusive foi no SESC também, onde Canta Mulher foi, e vi em casa, vi esses talentos, torci, né, a gente fica vibrando para que nosso estado, nossa cidade tenha mais investidores que invistam na cultura, porque a cultura ela transforma. Ela dá vida e a música ela faz muitas pessoas saírem da depressão, eu acredito muito, eu sou igual a Janaína, todo dia Janaína, tenha todos os problemas, eu estou feliz. Todos os problemas que tiver, eu estou viva, estou feliz e tenho sempre uma música na minha vida, no meu coração. Então, muito obrigado, Ana, você me orgulha com a cor das mulheres, a cor do equilíbrio aí. Senador Assi, sucesso para você, deputado Jesuíno também. A nossa reforma e as lutas sindicais que nós temos aqui. Deputado Ayrton também, na caminhada da mulher, né, que temos esse ano, vereadora Ada. Muito obrigado. E vocês, cantores, cantem, brilhem e valorizem esse estado que precisa mesmo de ter essas pessoas no nosso espaço de poder, aonde quer que seja. É nas feiras de agropecuária, é no Senado, é na Câmara, é nas praças, é na estrada de ferro, né? Aonde quer que esteja, vocês levem a nossa história, as nossas músicas. E que bom, Rodolfo, a música autoral é tudo de bom. Acho fundamental, invista em música autoral, porque nós temos muitos cantores maravilhosos que têm muitas músicas autorais. Então, muita luz, muita paz, e você é show, todos nós. Obrigada. Quer fazer um registro? O Denis quer fazer um registro? Pode registrar. Bom dia a todos. Eu queria fazer um registro que um trabalho de uma produção musical não é um trabalho que anda só. E a gente tem uma equipe por trás dessa produção musical que foi de suma importância para o projeto. São os músicos Lucas Souza, Mauro, que era a banda Você é Show, o Mila, o Rafael e o Kiko Batera. São as pessoas que receberam das 30 vozes qual era a música que eles queriam, qual o tom que eles queriam tocar a música, e fizeram toda essa cama para que ficasse da melhor forma apresentado para o público. E quem deu suporte para receber esses artistas foi o estúdio Onda Amazônica, um dos maiores estúdios que eu conheço da região norte. E aproveitar o espaço que eu faço rock em Rondônia, tem uma banda chamada Nitro, que tem 3 CDs e um DVD. Eu faço música há mais de 30 anos, eu tenho 29 anos de polícia. Meu colega de profissão, deputado, fico muito feliz em saber que partiu de você e da sua esposa
uma grande guerreira, essa homenagem, essa iniciativa. Eu não vi na minha história musical um momento como esse, e a gente vive sempre pedindo, e vou fazer mais um pedido para os senhores. A nossa vereadora, que dê uma olhadinha na Lei 190, Lei Municipal de Grandes Eventos do município, que é uma lei que ela emperra que esses talentos façam grandes shows em Porto Velho. E ao deputado, eu pediria carinhosamente, que é uma coisa que acontece em outros estados, principalmente no Nordeste, é que saíram 30 vozes daqui, saíram os campeões, mas eles precisam da rádio. E a rádio do estado, isso é falando de estado, por isso que está com o senhor, deputado, ela poderia fazer uma minuta de lei para que as rádios toquem as músicas regionais autorais. Vamos estudar aqui, né, senhor? Vamos ver essa lei. Se tiver em outro estado, a gente apresenta, não tem problema não. E é aprovado, com certeza, entendeu? Eu e o senhor Ayrton vamos fazer essa proposta. A indicação já foi do Edenis. Então vamos pedir para a nossa assessoria analisar e a gente apresenta juntos essa proposta de lei. Eu tenho uma tramitando aqui, mas é em globo geral. Eu não sei se é a questão do 30% dos contratos deverão ser para o povo, mas a gente está tramitando mais ou menos nessa legislação, que foi o Marcelo Benesbi, em uma conversa, ele falou sobre a falta de incentivo, e realmente é uma falta de incentivo por parte do Estado mesmo. A gente vê, nós, através de emenda parlamentar, temos que ajudar atletas que vão representar o Estado de Rondônia, e levantam a bandeira de Rondônia, mas não tem nenhum incentivo, nem nas passagens. Infelizmente, tem que estar pedindo, né, através de emenda. Então, os deputados sempre estão ajudando, eu sou um que sempre ajudei nesse aspecto. Enquanto essa legislação, se tiver legalidade, viu, Dentes, pode ter certeza que nós iremos apresentar e é aprovado rapidamente. E quem sabe iremos pedir o apoio de vocês para estar presentes, os artistas, né? Todos os artistas, os músicos, as pessoas envolvidas para estar presentes aqui, para dar um coro aqui razoável, né? Para tentar sensibilizar os demais deputados, que acredito que vai passar de forma tranquila. A gente vai fazer o último registro de foto, mas eu já vou finalizar, encerrar. E novamente agradecer a todos, aos nossos companheiros, aos nossos servidores dessa casa. Eu, deputado Jesuíno, acredito que um deputado que mais apresenta proposições, audiência pública, audiência de instrução, e às vezes homens e mulheres ficam aqui comigo até 19 horas, 20 horas, e para mim não tem data, não. E outra coisa que eu abomino, já fico registrado, eles ficam até magoados comigo, que é a questão do ponto facultativo, que eles ficam, ô deputado, para que o senhor vai? Mas é a questão minha, pessoal, inclusive a Ada fala, Jesuíno, o que que tu tá... Não, é porque eu gosto, cara, eu acho que... Além de gostar, eu vejo que o Estado, o país, vive num caos, e esse caos, cada momento que nós perdemos, que não trabalhamos, isso emperra demais a nossa... tudo, a economia, tudo, tudo. Então, é uma visão minha do Jesuíno. Quem gosta, gosta. Quem não gosta, sabe também que eu tenho um olhar diferenciado para os trabalhadores. Para mim, quem está sempre conosco tem que ter também um tratamento diferenciado. E invocando a proteção de Deus, declaro encerrada esta sessão solene. Convido a todos para um coquetel que será servido no Salão Nobre dessa Assembleia. Obrigado a todos. Vamos tirar a foto aqui. Obrigado. Isso. Gente. Vamos lá, todos os servidores aí, por favor. Sugestão, os homens em cima, mulheres embaixo. Vamos comprimir bem para que possa a fotografia ficar bem legal, tá bom? Os homenageados, todos. Vamos lá, cantores. Também vocês. Vamos lá. Rapaz, eu ia ensinar o cara a cantar, o cara cantou melhor do que eu. E aí? Lá, Cirlene, sai na foto aqui também. Cirlene, minha amigona. Mas com a Ana? Ah, é aqui mesmo? Ou quer uma profissional? Não, também, gostaria. Isso. A Ana vai tirar a vida. Vai lá. Aí depois tu vem.